reunidos aqui no cenáculo de amor, pedimos forças pelas mãos de Maria. Ela conhece bem todos seus queridos filhos e não deixará faltar para nós seu auxílio. Vinde, Espírito Santo, vinde por meio da poderosa intercessão de Maria, vossa amadíssima esposa. Vinde, Espírito Santo, vinde por meio da poderosa intercessão do Imaculado Coração de Maria, vossa amadíssima esposa. Nossa amadíssima esposa. Sim, Nossa Senhora, nós clamamos, nós pedimos a Ti, ó Mãe, Tu que conheces os nossos corações, porque somos Teus filhos, sabes exatamente as necessidades de cada um de nós. Assim como uma mãe, eu sou mãe, conheço bem meus filhos, as reações, quando eles estão mais tristes, quando eles estão mais alegres, eufóricos, quando eles estão necessitados de alguma coisa, seja material, emocional, espiritual. Assim é Nossa Senhora conosco. Apresente agora o que você gostaria de pedir, que Nossa Senhora intercedesse por você e para você, nesse tempo que nós estamos vivendo de clamor ao Espírito Santo. Ela conhece bem todos os seus queridos filhos, todas as nossas necessidades. E ela que leva ao Divino Espírito Santo, porque como ela estava em Pentecostes, junto com os discípulos, com o povo de Deus reunido no cenáculo, ela também pede e clama junto conosco: vinde, Espírito Santo, vinde. Vinde em nossas aflições, vinde em meio às nossas necessidades. Se você precisa de um fruto do Espírito, se você precisa de paz, se você precisa de tranquilidade, de bondade, se você precisa da graça do Espírito Santo de Deus para enfrentar alguma situação, a força do Espírito Santo de Deus para enfrentar qualquer que seja a situação, pensamos agora, junto com Nossa Senhora, no cenáculo, esse novo Pentecostes em nossas vidas. Estamos reunidos, embora estejamos aqui e você aí, mas o amor de Cristo que nos une também faz transbordar em nós a certeza, com a força da nossa fé, de que somos atendidos quando nós clamamos. Vinde, Espírito Santo, vinde, por meio da poderosa intercessão do Imaculado Coração de Maria, vossa amadíssima esposa. Vinde, Espírito Santo, vinde, por meio da poderosa intercessão do Imaculado Coração de Maria, vossa amadíssima esposa. Nossa amadíssima esposa.